Meus olhos também, está vendo o drone? 16 metros de altitude, 107 metros de distância, 88 da bateria. Aí você está vendo onde está o drone? Vou. Onde foi? Tá bem alto? Tô vendo. Metros de altitude. Tô vendo. 98 metros de distância. 82 da Tá em cima das árvores ali. 75 metros de altitude. 66 metros de distância. 76 da bateria.
Onde você tá? 75 metros de altitude. 95 metros de distância. 73 da bateria. Tô vendo. Tá vendo? Uhum. Tá acima das árvores, um pouquinho acima só. Aí sobe mais um pouquinho, só pra poder não... Dá pra passar, vê? Dá, outra coisa, já passa já. Agora eu vou começar a baixar, olha aí. Pode vir, pode vir. Pode vir. Um pouquinho mais pro lado pro esquerdo. Esquerdo. Vai, pode vir, pode vir. Pode ir um pouquinho para a esquerda. Olha. Ah, tá ficando bom, viu?